Agora no fim de semana. Vamos aproveitar então para ver como que fica o fim de semana aqui em Ribeirão. 31 graus no sabadão, outros 31 no domingo, bem quente. E o que chama atenção é o volume de chuva, de 5 milímetros para 10, passando de um dia para o outro. Como a gente comentou, isso acontece em várias cidades aqui do entorno. Sertãozinho, 31 de máxima também no fim de semana, volumes dobrando de um dia para o outro. Em Miguelópolis, galera que gosta de aproveitar a prainha de lá, mesma situação. Sábado e domingo, quente. Mas com essa chance de chuva, espera do outono é isso, menos chuva, a máxima deve ficar dentro da média e massas de ar frio. Então, nos próximos meses, a expectativa é de volumes de chuva abaixo da média, a máxima deve ficar no que é considerado normal ou um pouquinho acima e entradas de massas de ar frio. E essas massas podem fazer a temperatura cair, e isso a partir de maio. Bora voltar para o nosso mapa aqui para a gente observar a expectativa da chuva até o dia 21 de março. Quanto mais azul, mais chuva vem. Então, aqui ainda está claro entre 5 e 10 milímetros. Se a gente observar o outro período, que vai do dia 22 ao dia 26 desse mês ainda, dá para perceber que a gente está aqui, ó, entre onde tem mais chuva e menos chuva. Aí começa a clarear e começa a ficar mais seco. Obrigado pelas suas informações. Bom fim de semana. Obrigada, até.